Então aqui a gente pode criar um público se a gente quiser, tá? Como é que funciona essa parte aqui? A questão de criar um público, a gente pode vir aqui e criar um público personalizado. Ele dá várias opções, tá? Pra gente estar criando o nosso público, a partir do nosso de um site, lista de clientes, né? Se a pessoa trabalha, né, com ligação, né? Questão de mais escritórios, às vezes agências, atividade offline. E tem atividade de aplicativo. Esse talvez seria até interessante, né? A gente tá trabalhando. Só que acontece, a gente precisaria, tá vendo que tem uma necessidade aqui alertando pra gente? A gente precisaria de estar fazendo aquele processo que o Facebook deu sugestão lá na frente, da gente estar colocando, alienando o nosso aplicativo à conta do Facebook, tá? Então, a gente não fez isso, tá? Então a gente não vai trabalhar, mas é interessante que você faça isso também. E aqui a gente pode usar fontes, né, do Facebook. Então, no caso, a gente já tem um perfil lá, né, do Instagram, por isso que eu falei que é muito importante a gente estar vinculando as duas contas a uma só, né, e transformando também o Instagram para um perfil comercial. Então, se você já tem, a gente tem esses 7, 15 dias aí que a gente trabalhou, se por acaso você já tem alguns dados que possa fornecer aqui para o Facebook trabalhar, já é bacana também, tá? E aqui tem vídeos, né, formulário de cadastro, eventos e a página do Facebook que a gente criou agora. Eu não vou colocar a página no Facebook porque não tem ninguém lá que tá curtindo nem nada, então não faz sentido. Então a gente vai criar um público normal mesmo, tranquilo, tá? A gente vai criar um anúncio sem trabalhar com esses públicos aqui, beleza? Então eu vou vir direto pra cá. Localizações. Aqui tá Brasil, tá? Mas, por exemplo, eu poderia colocar o mundo inteiro, né? Só que, né, vai ficar bastante pessoas, vai entregar. Mas é muito, é interessante que a gente segmente aqui. Nesse primeiro momento, você pode fazer um anúncio para o Brasil, depois você faz um outro anúncio para os Estados Unidos, depois você pode fazer um outro anúncio para qualquer outro país que você acha que vai estar baixando o seu jogo. Lembrando, né, que se a gente fazer isso, a gente precisa estar colocando na língua atual do país, seja em inglês, seja em alemão, o que for, tá? Então, eu vou colocar Brasil aqui mesmo, e a idade eu vou colocar a idade da Hilda lá, né, que a gente tinha feito, que ela tem 23 anos até 34, que é segundo a nossa pesquisa PGB, tá bom? Ela é mulher. E aqui é onde a gente começa a trabalhar alguns gostos, né, que a gente definiu lá na nossa persona. Por isso que é interessante que eu falei pra gente estar caracterizando melhor, porque aqui seria o ideal. Então eu vou colocar algumas coisas mais simples, tá? Só um ponto de atenção. Aqui do lado tem o tamanho do público. Então aqui ele tá dizendo qual o alcance, né, potencial que a gente pode ter. A gente pode alcançar até 23 milhões de pessoas com isso que a gente está fazendo. Só que aqui ele tem uma estimativa, né, diária, que vai estar sendo o alcance de acordo também com o que a gente colocou de grana lá. Mas ele está mostrando diário, de 6 mil, né, 6.900 pessoas até 20 mil. Mas é o mais chance, eu sempre coloco menor para estar tranquilo. E ele está garantindo aqui para a gente que vai ter 54 cliques a 155 cliques. Muito bacana, né? Então vou continuar, vou colocar aqui jogos de celular. Aqui, ó, jogos... Disso. Se eu, por exemplo, digitar games aqui, tá? Ele vai dar várias sugestões. Então, aqui da X Games, né? Que é aquele de esporte. Rockstar Games, isso aqui é uma coisa também. Você pode, se por acaso tiver algum outro jogo concorrente seu, você pode estar colocando aqui também ele para estar associando as pessoas que gostam disso para o seu aplicativo também. E tem aqui jogos eletrônicos e tal. E tem jogos para celular. Vou colocar esse aqui, jogos para celular, que é que faz sentido. Eu vou colocar Synthwave, que é um estilo de música no caso, a Hilda gostava também. Vou colocar Shooting Up, também, que é o estilo de gênero de jogo que a gente tem. Beleza, eu vou colocar só isso aqui e veja que vai trabalhando, né, as informações aqui. No momento não alterou muito, mas acontece que, dependendo do que a gente colocar, isso aqui pode alterar também, né, porque a gente está segmentando mais. Então, quanto mais interesses a gente for colocando aqui, a gente vai estar ajudando, tá, o Facebook a encontrar a pessoa certa. Aqui embaixo a gente tem mais opções. Eu posso estar definindo aqui um idioma que eu quero que seja mostrado, tá? Vou colocar português Brasil. Eu vou colocar português todos, na verdade, porque pode ser, a gente tem outros países que falam português. Aqui eu posso estar definindo pessoas que podem estar tendo conexão com a minha página. Eu vou deixar aqui normal e eu vou salvar esse público aqui. E aí o nome do público, eu vou, como eu coloquei, né, que defini aqui as características da Hilda, eu vou chamar de Hilda. Essa é a Hilda. A gente pode estar utilizando ela para futuros anúncios também, tá, gente? Então aqui, a gente já tem essa opção aqui, ó. Controles de gastos e otimização. Essa é uma parte muito importante que você vai definir como que o Facebook deve mostrar, para quem que ele deve mostrar. Então olha só, otimização para vinculação de anúncios. Cliques no link.
Então, por exemplo, se a pessoa instalar, né, o meu aplicativo, isso vai significar para o Facebook que o meu anúncio foi bem sucedido, tá? Mas a partir do momento que a pessoa clica, aqueles 50 reais, aquele valor que você colocou, ele vai diminuindo, entendeu? Ele vai sendo gasto. Cliques no link também, né, ele vai mostrar para as pessoas que têm a maior probabilidade de clicar naquele link, no link que você definiu lá da Play Store também. Eventos de aplicativo que ele recomenda. Que é o quê? Eles vão mostrar esse anúncio para alguma pessoa que tem a chance de executar qualquer ação, tá? Pelo menos uma vez nesse anúncio que você colocou. No meu caso aqui, eu vou colocar cliques no link, que eu quero que as pessoas cliquem, né? Então, quando as pessoas clicarem, aí vai computar, vai gastar lá o dinheirinho que eu coloquei para esse anúncio, beleza? Então, eu vou dar continuar aqui. Bom, e agora a gente já foi para a nossa próxima etapa, a gente está quase finalizando o nosso anúncio. Aqui ele deu o nome do anúncio, tá? Ele deu um nome padrão, a gente vai colocar aqui, que também isso ajuda a organizar, vou colocar Martiano 2042. Eu vou colocar essa sugestão que foi bem legal, que é instalações de aplicativo. Você pode estar fazendo outros anúncios, como você viu lá, pode estar fazendo uma campanha para pessoas que clicam no botão, pessoas que baixam, pessoas que têm um envolvimento. Então, eu vou colocar esse aqui no caso para a gente saber que é instalações de aplicativo, beleza? Aqui eu posso estar colocando qual página que ele quer, eu posso estar associando a nossa conta no Instagram, se não, essa conta aqui também, que é essa página que a gente colocou. Por enquanto, eu vou deixar aqui, mas seleciona a página que você tem mais engajamento. E aqui é o formato que a gente já vai trabalhar. Olha só, ele tem um formato de carrossel, que são duas imagens, ou uma imagem ou um vídeo de representação multimídia. É essa aqui que a gente vai utilizar, tá? Aqui, olha só que legal. Ele já pegou a imagem do nosso aplicativo lá, mas isso não, como não fica muito bom aqui, é interessante a gente estar colocando a nossa imagem que a gente deseja, beleza? Então, a gente vai importar a nossa imagem. Vou clicar aqui em editar imagem. Vou alterar essa imagem. Vou estar enviando a imagem. Interessante sobre imagens que a gente pode estar colocando no Facebook. O Facebook, ele tem uma regra que é o seguinte: toda imagem que você for colocar, seja na 1080x1080, ou naquele formato que eu falei, de 1080x1350, ou até mesmo um vídeo, a imagem ela tem que conter 5% de texto. E para isso, a gente tem uma técnica que a gente usa, que é para saber se o nosso anúncio está legal ou não. Vou mostrar para vocês aqui. A gente tem esse site aqui, você só entrar nesse site facebook.com/ads/tools/text_overlay. Aqui a gente usa para testar. Veja só, esse anúncio que eu fiz, essa imagem, né, para esse anúncio que eu fiz em específico, que é essa daqui, o Facebook está me dizendo que ele não pode, que ele assim, ele vai até compartilhar essa imagem, ele vai até trabalhar com o anúncio, só que o alcance dela será melhor por conta do texto. Por que que o Facebook enche tanto saco com o texto? O Facebook, né, gente, lembrando, ele é uma rede social. Os anúncios, né, foi uma estratégia, né, foi uma grande ideia que o Facebook teve, para estar ajudando as pessoas, o negócio das pessoas. Só que se a gente virar uma rede social que só tem anúncio, né, então textos gigantes e tal, as pessoas vão deixar de ter interesse na plataforma deles. Então, para evitar isso um pouco, existem pessoas que colocam anúncio muito grande, já vi que eles anúncios muito varejão, e isso pode acabar incomodando alguns usuários. Então, para que isso não seja, né, tão, para que não fique tão banal, né, a questão de usar anúncios, eles exigem que tenha mais imagem, né, do que texto. É, ou seja, que tenha mais conteúdo do que seja anúncio, né? Porque ainda é uma rede social. Então, eu tenho esse texto muito grande aqui. E o que, que eu fiz para eu reduzir esse texto? Olha só como é que ele ficou depois. Esse anúncio aqui já conseguiu ser aprovado, tá? O Facebook, ele tem uma inteligência que você põe lá e ele lê para saber se tem muito texto ou não. Então, como que eu vou saber que se tem 5% de texto ou não? Tem duas formas. Uma é na hora da criação, a gente está usando essa grid aqui. Essa grid, ela vai me dizer o seguinte: eu preciso ter 5 quadradinhos preenchido, que isso equivale a 5% de texto. Então, tudo que for texto, ele vai contabilizar. Com ressalva de alguns, tá? Como, por exemplo, aqui, ele não pegou porque é uma imagem, né? Então, ali, ele passou batido. Então, aqui, ele pegou, né? Que é o Martiano 2042, que está ocupando 1, 2 e 3. 4, 5 com o botão do Google, mais esse texto que eu coloquei. E aí, na hora que eu coloquei lá, eu coloquei a primeira imagem que eu coloquei, ele falou, taxa de alcance baixa. Ou seja, ele vai anunciar, mas só para alcançar pessoas. Aqueles 6 mil vai ir para pelo menos 1000 ou menos, tá? E aqui, quando eu fiz essa alteração, ele já deu ok, e aí vai vincular normalmente com aquele mesmo alcance que a gente teve, tá?
Bom, então olha só. Assim que eu apliquei a minha imagem, ele já colocou no formato quadrado, né? No formato de stories. E esse formato aqui que é o do Facebook. Eu não vou utilizar esse formato aqui do Facebook. Por coincidência, gente, o formato stories deu um pouco certo aqui, tá? Mas o ideal é que a gente esteja, a gente faça um exatamente para stories. Então eu posso, por exemplo, vir aqui, editar, tá? Clicando aqui em alterar e enviar uma imagem que esteja no formato de stories, beleza? Que é o ideal aqui para você. Então vou cancelar aqui. No meu caso eu não vou usar stories, apesar de estar dando certo. E olha só, ele já até mostra uma pré-visualização do que vai acontecer. Então olha só, ele já tem uma imagem aqui mostrando do que, como é que vai ser. Ele tem aqui o nome do nosso jogo com a nossa imagem e aqui e o instalar agora. Tá aqui o nome do nosso, aqui o nome também, repetindo, do nosso jogo. E olha só, aqui ele tem várias opções, tem feed, tem esse instantâneo aqui, né, que normalmente aparece no Facebook, tem de vídeo, mas no vídeo caso a gente precisa de vídeo, tá, para isso acontecer. E eu vou mostrar também como é que a gente coloca vídeo. E olha só que bacana, aí eu posso definir o meu texto principal. Eu posso colocar Martiano 2052, jogue agora. Agora. E aqui um título, eu vou repetir. Posso colocar outra coisa também, que eu quiser. Ele já vai fazer essa alteração pra gente, olha só. Tá lá, Martiano 2042, joga agora. Martiano 2042, joga agora. Tá vendo? Eu posso colocar aqui, uma odisseia no espaço, contada por um game retro. Então, isso você tem que trabalhar sempre alguns textos bem chamativos para que o seu anúncio, né, as pessoas cliquem no seu anúncio e queiram jogar o seu jogo. Posso estar colocando outras opções também, né? Ele deixa a gente adicionar até 5 opções, que ele vai ficar variando. Isso é muito legal também. E aqui, o link, que é opcional, mas a gente pode estar colocando lá de novo o nosso link da Play Store. E aqui ele tem o nosso CTA, lembra do CTA do vídeo, como eu mostrei? Aqui ele também tem. Tem o instalar agora, tem vários outros. E aqui, pra gente, faz mais sentido o jogar. Então vou colocar jogar aqui. Olha lá que bacana, já tá o jogar com a nossa imagem, super maneiro. Ó, a gente tem outras opções que você pode estar olhando, tá, gente? Tem Instagram, tem esse Audience Network também, que são mais função de banner. Tem no Messenger. Então tudo isso, o Facebook dá uma infinidade de opções para a gente estar postando, tá? Bom, eu tirei as minhas imagens e agora eu vou colocar um vídeo. E no que vídeo que eu vou colocar? O nosso trailer, que é muito importante, ele está sendo rodado agora. Então eu vou colocar aqui, adicionar um vídeo. Vou clicar aqui para enviar. E tá aqui o nosso vídeo, eu vou colocar o do gameplay, né? E aqui ele vai fazer o upload do nosso vídeo e já vai mostrar como que ele vai ser exibido. Bom, já tá aqui o nosso vídeo e olha só, ele já dá várias opções aqui pra gente, já tá aparecendo aqui embaixo também. Bom, mas o que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar, vou apertar em editar vídeo e vou alterar a minha miniatura, porque essa miniatura tá meio esquisita. Eu vou colocar a miniatura, eu posso deixar no automático ou eu posso colocar personalizado. Então a gente vai, eu vou vir aqui e vou colocar esse final aqui que eu acho que faz mais sentido. Olha. Posso também carregar uma imagem, então eu posso simplesmente vir aqui e colocar uma imagem para ser a minha capa, por exemplo. Vou dar continuar. Olha lá, já tem Martiano, posso minha capa. Eu vou usar essa aqui mesmo do vídeo, tá? Por enquanto. Posso colocar legenda se quiser, é muito interessante que você esteja, possa colocar legenda, caso, né, você pode, no caso aqui ele pede para subir um arquivo SRT, que na verdade é um arquivo de texto para legenda. Você pode estar fazendo enquetes, pode estar colocando aqui textos sobrepostos, né? Você pode escrever alguma coisa lá durante o seu vídeo. Pode colocar uma logo também, ficar ali de cantinho. Então tem várias possibilidades que você pode estar fazendo aqui, beleza? Aqui, mesmo esquema. Você vai colocar o seu texto, né? O seu título. E o link preferido. Aqui o Facebook está dando opção também para a gente de idiomas. A gente pode adicionar qualquer idioma que a gente quiser, né? Mas ele vai fazer isso automaticamente. Rastreamento, a gente não tem um site para colocar um pixel, tá? E também tem esses eventos offline, a gente não tem. Então nós não vamos colocar. Então assim, tem outras opções, você pode estar explorando, tá? Na nossa plataforma também da Urania, a gente vai estar fazendo vários workshops e palestras com outras pessoas.
também falando sobre anúncios e como você pode estar anunciando o seu game. Bom, e agora tudo pronto aqui para o nosso anúncio rodar. Tá? Se por acaso der algum erro, você só clicar em questão do pixel aqui, tá? É só ativar ele, não precisa colocar seu site nem nada. E a gente aperta em confirmar. Apertando em confirmar, ele já vai pedir para a gente colocar o nosso cartão de crédito, né? Para ele computar aquele valor que a gente botou. E aí, o seu anúncio já vai rodar. Perfeito. Você finalizou seu anúncio, você tem seu anúncio. Agora é preciso que você faça outros com públicos diferentes. Faça testes, estude sempre seus anúncios. Se tiver... Se o anúncio estiver muito ruim, pare ele, não deixe que ele continue, tá? E sempre mantenha a constância. Aqui o Facebook dá essa oportunidade pra gente. E pro seu jogo é muito interessante você estar fazendo anúncio e trabalhando na rede social junto. Beleza? Então, vamos seguir.